Oi gente, tudo bem? Eu tô aqui mais uma vez pra me gravar uma trollagem com a minha amiga Luana. Gente, é mentira, minha irmã tá machucada, ela tá muito desconfiada. Então, vamos começar. Gente, ela tá desconfiando muito, olha. Ah, então manda, tô te esperando. Ela tá desconfiando muito, gente. Mas eu vou pegar uma foto do Google. Então, gente. Na minha costas, não vou dormir. Escovar meus dentes, vou dormir. Tá. Então, gente, eu peguei essa foto desse machucado pra fingir que é o machucado da minha irmã. Então, eu vou mandar pra ela. E ela tá muito desconfiada, gente. Tá dando na cara. Vamos ver o resultado, né? Olha o vídeo que ela mandou. Gente, ela tá me ligando. Ela acha que eu vou atender. Olha. Essa guria me inferniza, gente. Gente, se a Dani tá gravando e tá me trollando, que eu não sei muito bem, né, gente? Eu, na verdade, eu não sei, Dani. Eu não sei se você tá gravando, não sei. Você tá me trollando mais, então... Gente, ela tá desconfiando muito pra vocês verem. Então, vamos ver o áudio que ela mandou. Opa! Vamos ver o áudio. Menina, essa foto aí é do Google. Gente, ela tá desconfiando muito. Eu vou mandar. Vai nessa. Tu tá desconfiando de mim? Que amiga, hein? Sério, é verdade. Vamos ver o que ela vai responder, né, gente? Porque, tipo, a gente olha os áudios que a guria mandou, né? Então manda. Tô esperando. Então ela mandou, né, gente? Ó, vários áudios. Então deixa eu ligar pra polícia. O pai e minha mãe tem o número. Você machucou grave? Não, não vou ligar pra polícia. Eu vou ligar pra uma... Mas o que ela se machucou? Se machucou grave? Se machucou a perna? Alguma coisa assim? Agora ela tá muito desconfiando. Ela mandou tá tchau. Daí eu vou mandar mais você. Gente, ela tá me ligando várias vezes. Eu vou mandar para. Agora não para de ligar. Vou mandar para. Lunei, para de me ligar, né? Para de me ligar. Você vai ver a Vivi, mas espera. Gente, eu acho que ela tá mega, né? Vamos ver, né? Olha, gente, ela mandou vários vídeos, ó. Eu sei que é trollagem, tá? Se fosse trollagem, vocês já iam me mandar uma foto. Então, tipo, deu na cara, né? Eu tenho que comer. Tá bom, Ney, vai comer, mas você não vai acreditar, né? Então tá. Agora, pessoal, eu vou revelar tudo. Primeiro eu vou mandar uma foto da minha irmã, né? Vamos ver se eu acho uma foto da minha irmã pra mandar pra ela. Acho que eu
não tenho. Olha aqui, se você estiver me trollando, você sabe que eu não sou trouxa, tá bom? E se você estiver gravando... Dá oi. Agora eu vou revelar tudo, gente. Tá indo sério demais, né? Então vamos ver o que ela vai falar. Oi. Monei. É trollagem. Gente. Olha aqui, se você estiver me trollando, você sabe que eu não... Tá gravando. Tá gravando? Deixa eu ver. O quê? Tô gravando. Tá no meu canal que tu vai ver. Tchau. É trollagem. Gente, desculpa aí, tá bom? Essa da cara, né? Mas, tipo, eu prometo que eu vou tentar achar uma amiga, tipo, mais que acredita nas coisas e eu vou trollar ela. E eu, né, porque vocês viram a cara do Lanei, né? Tipo, ela não sou trouxa. Então, né? Tchau, até o próximo vídeo. Deixe seus likes se vocês gostarem. Tchau. Ela tá me ligando, gente. Gente, por que essa guria me liga tanto? Tu tá gravando? Não deu nada na ligação, mas você tá gravando? E aí? Sim! O meu celular no Mob Zen. Vai lá no meu canal que tu vai ver. Tchau, é trollagem. Então, tchau, gente. Se vocês gostarem, deixa o like e beijo. Até o próximo vídeo.